Então, nós hoje voltámos à casa de pesca do Marquês de Pombal. No primeiro vídeo que nós fizemos aqui, não conseguimos entrar dentro da casa que estava fechada. Vimos só ali embaixo os azulejos da cascata do Marquês. E hoje encontramos a porta aberta. Aquela porta ali ao fundo está aberta. Por isso, vamos entrar para ver como é lá por dentro. Espetáculo.